chave do Civic 2.0, canivete, né, uma das principais mudanças da versão 2.0, da linha 2014. Vamos pôr a chave aqui no contato. Quando você põe a chave, o painel já se acende, né? Aí você liga, acende tudo. Esse aqui é o painel blackout, né? Aquele que tem iluminação permanente. Vamos dar a partida aqui e ver como é que é. Só de girar a chave eu já vi que o motor tá mais macio, assim. Ele não tá áspero igual a versão anterior. Muito legal isso aí. Foi a primeira impressão que eu tive a dar a partida, assim, do Civic 2.0 para 1.8. Esse aqui é o GPS que vem de série, né? Nessa versão XS, trata-se da versão topo de linha. Você vê que tem ar-condicionado digital, mas não é dual zone, é o mesmo ar-condicionado para a linha inteira. Ali nós temos o iMID, né, que é da Honda. O que é esse iMID? Ele é uma tela de multifunções separada da central multimídia, né? Você pode ver aí que temos várias páginas. Essa aqui mostra, por exemplo, a temperatura externa, a quilometragem, a data, a hora e dia. Para mudar as funções dela, basta apertar esse botão aqui do volante, ó. Esse botão aqui. Bom, vamos ver as funções que tem nele. Apertando mais uma vez, mostra FM onde está, ou rádio, CD. Passando para o lado aqui no joystick do volante, você vai passando todas as FMs pré-programadas da região. E para cima e para baixo é volume. Esse botão aqui do meio é para mudar FM1, FM2, como está sugerindo ali, ó, AM. Bom, vendo as demais funções da tela, nós temos aqui o consumo médio, a autonomia, tudo nós temos aqui, né? Passando para o lado mais uma vez, ele volta para FM, ele abre uma janelinha nova, né, mostrando a FM. Aqui no menu que tem no volante, você pode definir várias coisas, né? Odômetro, você pode personalizar algumas definições também. Olha lá, definição do computador de bordo. Você pode mostrar o que você quiser. Configuração de iluminação, ajuste de temporização do farol, do acendimento automático dos faróis também, das portas. Muito legal, tudo você configura por aqui também. É o que a gente já se encontra hoje no mercado, né? Até o Onix, né, naquela central multimídia que ele tem, também faz essas coisas. Desse lado aqui é o piloto automático, já padrão na Honda, né, bem fácil, bem à mão. Todo mundo elogia esse tipo de controle de cruzeiro, né, que a Toyota é bem aqui, uma alavanca. O pessoal reclama daquelas alavancas da Toyota, que fica bem aqui, e elogiam essa da Honda aqui. O volante do Honda, ele é um pouco mais pesado que o do Corolla, mas eu acho que remete à esportividade mesmo. Ele tem um raio curto, você pode ver. Temos as borboletas atrás do volante. Aqui, ó, se encontra o acendimento automático dos faróis. Farol de neblina. Desse lado aqui é o temporizador, que você pode regular com precisão, né? Qual que é o tempo que você quer que as paletas abrem e fechem. Porém, a gente tem que penalizar que ele não tem sensor de chuva e nem retrovisor fotocrômico. Coisa que o Corolla já traz desde 2005. Aqui nós temos duas coisas muito importantes. A começar primeiro, que nós temos o controle eletrônico de estabilidade, o ESP, ou VSC, chamado pela Honda. Apertando e segurando esse botão, ele acende a luz do painel lá e você vê que ele está desativado. Em cima nós temos um controle eletrônico de economia de combustível, que é o Econ, chamado pela Honda. Você aperta aqui, aparece, sugere ali que está Econ ligado, lá, desligado, ligado. E a partir disso ele consegue economizar, acho que 1,5% de combustível. Ele reprograma a central, né? Ele deixa o carro mais manso. Dizem que é até perigoso na estrada, que você pisa tudo, o carro não vai. Mas tudo visando a economia. Mas claro, se você for fazer uma ultrapassagem, tem que desligar o botão mesmo. Esse aqui é o teste diagnóstico do painel do Civic. Isso aqui é uma função interessante, eu acho bem legal isso aí, que ele mostra todas as luzes, né, para ver se está funcionando, se está tudo ok. Mas você vê que tudo é duro aqui, ó, toda a região do painel. Então o acabamento realmente piorou no Honda Civic. Mas é um plástico bom, né, que intenciona não fazer ruído com o passar do tempo. Esse daqui é o porta-luvas do Civic. Porta-luvas com um espaço razoável. Ele bate, né? Temos aqui uns porta-objetos. Porta-copos, inclusive, bem pequeno. Aqui um pequeno porta-objetos na porta. Acabamento da porta com detalhes prateados. Inclusive que tem dois arranhados.
como é fácil de arranhar, infelizmente. Temos esse pequeno porta-objetos aqui que infelizmente não é tampado. Eles tiraram isso nessa versão. Tomada 12 volts. Auxiliar. Aqui nós temos um porta-copos. A outra versão tinha um porta-copos melhor, né? Era mais bacana de se usar, mais fácil. E também aqui a gente tem o porta-objeto central. Não tem dois andares como em outros carros, por exemplo. Temos o USB que fica nesse cabo aí. E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui no a bordo de um Civic EXR, o 2.0 top de linha. Vou ligar o modo Econ para poder ver a média de consumo, né? Bom, como sempre, esse volante de raio curto, ele traz esportividade, né, para quem gosta. É bem bacana de dirigir, eu acho legal. A suspensão do Civic, ela já naquela versão que eles trouxeram essa nova versão, eles já melhoraram a suspensão, né? Ficou mais macia que o New Civic. E nesse carro aqui se mantém, porque o que muda nele basicamente é o motor, né? Que é o 2.0. Qual que é a primeira impressão de qual que anda mais, o Civic ou o Corolla? Vamos acelerar e descobrir, né? Desligar o Eco Mode. Eu acho que o Corolla deve andar mais. Tá meio amarradinho ainda, né? É. Corolla nós conseguimos 5 km com litros, 6 no máximo. Aqui no Civic já começou a... Tá 7. Marcando 7, né? 7.1 no álcool. E o álcool tá mais forte. Tá. Não, e a saída dele já tava melhor que a do... da versão anterior, né? Que era bem xoxa. Nossa, a anterior é... Eu gosto bastante desse painel. Dois andares. Esse painel é envolvente, né? É. O painel é tudo digital. Mostradores 3D, inclusive, ali. As barrinhas. O bom do Civic, da suspensão dele, que acaba sendo mais dura que o Corolla, obviamente, é que pelo menos ela garante boa estabilidade na estrada. Tem a suspensão independente, né? A retomada dele está boa também. Vamos fazer o 0 a 100 aqui. 3, 2, 1, vai. Sim. 12.6. Vou fazer outro 0 assim agora no manual. 3, 2, 1, vai. Bom, agora trocando os pedal shifts, na verdade os pedal shifters, né? A gente conseguiu 10.7 segundos no 0 a 100. Deu uma diferença bem grande. E aí, pessoal, beleza? O que vocês acharam do novo Civic 2.0? Pois é. Legal, né? Vamos falar nossas impressões. Leozito, o que você achou do carro? Bom, da mesma forma como 1.8, a direção do Civic... É a mesma, né? Um carro com...